Os livros de linhagens, atribuídos ao Conde de Barcelos, filho ilegítimo de Dom Dinis, fazem parte da historiografia medieval. Constituídos por 4 livros, aí se encontram compilados os registros de famílias nobres até ao século XVI. Ao se assinalar as linhas de descendência, tais dados pretendiam acautelar os direitos patrimoniais dos membros das famílias senhoriais. A mais célebre narrativa histórica contida nos livros das linhagens é a Batalha do Salado, inserida no 3º livro, a propósito de Álvaro Gonçalves Pereira, pai do condestável Nuno Álvares Pereira, que nela participou. A Batalha do Salado, travada em 1340, junto da Ribeira do Salado, na província de Cádiz, opôs os exércitos muçulmanos de um lado e os castelhanos e portugueses do outro, sendo o momento decisivo da chamada Reconquista Cristã, ou seja, do avanço para sul dos reinos cristãos durante a Idade Média. De um lado, o exército muçulmano, constituído pelas forças de Abu al-Hasan Ali, o rei de Marrocos e Fez, e pelas de Yusuf, emir de Granada. Do outro, encontrava-se a união entre as tropas de Afonso XI, rei de Castela, e as do rei de Portugal, Dom Afonso IV, que contava com o apoio de um contingente de Aragão. Apesar da clara inferioridade numérica, as forças cristãs conseguiram obter uma vitória esmagadora, semeando pânico e precipitando a retirada das hostes inimigas. Ao final do dia, portugueses e castelhanos tinham derrotado completamente os exércitos muçulmanos e obtido um impressionante saque. Yusuf e Abu Hassan refugiaram-se em Algeciras e este último embarcou de seguida para Ceuta. Tal confronto decidiu, em última análise, o destino da Península Ibérica. Dessa peleja, sai triunfante, do lado português, Dom Afonso IV com o cognome de O Bravo. A narrativa desta batalha serviu como meio para a nobreza afirmar uma posição de relevo junto do poder régio, além de demonstrar que o rei dependia da própria nobreza para governar. Tratando-se de uma escrita em que se combina muitas vezes história e fantasia, a verdade é que a descrição da Batalha do Salado constitui literariamente o texto mais notável deste período, como que abrindo caminho ao grande cronista Fernão Lopes.